quanto nossa vida aqui nessa terra e este mundo chegar ao seu fim, a última batalha nós iremos terminar. Quando a fumaça for dissipada e a Santa Bíblia for fechada, certamente será o tempo de descansarmos. Breve estaremos em nosso lar com o Salvador. Chores mais, a mesa está estendida, entrai no gozo do Senhor. Vamos orar. Quanto nossa vida aqui nessa terra e este mundo chegar ao seu fim, a última batalha nós iremos terminar. Quando a fumaça for dissipada e a Santa Bíblia for fechada, certamente será o tempo de descansarmos. Com palmas. Chores mais, a mesa está estendida, entrai no gozo do Senhor. Dizer.